Eu rezo por você que não pode postar uma foto com um amante se não vai babar. E se alguém tá bom, descobrir a Freita chegou. Agora a putaria vai começar de verdade. Aumenta o volume aí. Aumenta as caixas. Que não pode ter. Deus não destrói uma família pra agradar você. E de uma vez por todas tentar entender. 01 sempre foi ela, 02 você. Então para de falar que ele é seu. Marido dos outros não é presente de Deus. Talarica, tava sentando no macho da tua amiga. E tu vai tomar um pau. Para de falar que ele é seu. Marido dos outros não é presente de Deus. Talarica, tava sentando no macho da tua amiga. E tu vai tomar um pau. Para de falar que ele é seu. Marido dos outros. Então se liga. Eu rezo por você que não pode postar uma foto com um amante se não vai babar. E se alguém descobrir aquele caso lá, que só dia de semana vem te visitar. Você vive querendo o que não pode ter. Deus não destrói uma família pra agradar você. E de uma vez por todas tentar entender. 01 sempre foi ela, 02 você. Então para de falar que ele é seu. Marido dos outros não é presente de Deus. Talarica, tava sentando no macho da tua amiga. E tu vai tomar um pau. Para de falar que ele é seu. Marido dos outros.